Olá, hoje eu vim aqui para te trazer uma breve reflexão, porém muito importante. Hoje, muitos relacionamentos estão se acabando pela falta de carinho, pela falta de compreensão, pela falta de respeito e principalmente pela falta de atenção. Por isso, no dia de hoje, pare, pense, reflita um pouco sobre sua relação, seu namoro, seu casamento e veja se por acaso não está deixando faltar os ingredientes certos para manter a vida a dois agradável e segura. Ninguém é dono de ninguém, por isso não domine quem você acha que tem. Não usufrua de forma egoísta de quem você acha que é sua ou seu e não maltrate quem tem carinho e amor por você. Retribua os sentimentos de quem só te quer ver bem. Conquiste cada momento junto de quem lhe tem respeito. Desperte o amor de quem quer viver e morrer ao teu lado. Se você tem do seu lado alguém que tem vaidade por você, que tem carinho por você, alguém que te dá amor, então faça dessa pessoa uma pessoa única. Sinta realmente quem te ama, com a sinceridade de uma manhã esperado com alguma surpresa, e faça da vida de vocês a melhor possível. Ame de verdade, dê valor a quem te ama, não finja amor, não maltrate o coração dele ou dela, pois quem te ama também pode ir embora. Cuide do seu amor. Amanhã você poderá estar chorando de saudade.